Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha. Galerinha, nós por aqui, meu irmão. Agradeço todos aqueles que se inscreveu. Todos os inscritos aí, agradeço do coração. Só alegria. Dá um respeito aí, botando tocando aí no Rio de Janeiro, sempre dando aquela força pra nós, um ajudando o outro. É só alegria, galera. Olha que o laranjinho tá aí, ó. A lojinha aí. Chevrolet aí na frente, galera, ó. Laranjinha, galera. Carregando aí, ó. E é só alegria. Lojinha da Chevrolet aí. Cubeta. Carregamento foi de cubeta. Carreguei de ontem. Estou descarregando hoje. O carro tá todo sujo, olha. Rapaz, São Paulo essa semana é só frio, hein? Frio e chuva. Ou é doido, ó. Aí tem como dar aquele talento nos pneus, ó. Tem como pintar as rodas e passar o pretinho aí pra ficar daquele jeito lá. É só alegria, viu, galera? Só alegria, amiga. Eu tenho que agradecer a vocês todos aí. De coração mesmo. Valeu, galera.